Peraí, deixa eu ver aqui a parada. Calma, calma, não é assim não. Encontros e despedidas. Ricardo Leão também tocou. E agora a gente vem com a música que eu cantei. Primeiro show que eu fiz no Rio de Janeiro, segundo show. Primeiro show foi no MAM. E o segundo show foi no Teatro Clara Nunes, com direção do Hermínio. E a gente abria o show. Peraí, show. Com o Fé Cega, Faca Malvada. Milton e Ronaldo Bastos. Eu vou ficar atento aqui para não comer mosca. Vamos lá.